Só minha mãe quer ter cachorro, dá uma olhada. Três. Três. Brincadeira isso, né? Olha só, olha o Todd, olha como ele é carinhoso. Olá, bom dia! Hoje é terça-feira, estou eu aqui de touca, pronta para começar a luta. Minha mãe deu uma passadinha rapidinha lá na feira. Eu tô aqui cuidando da panela e vou começar a cortar batata doce aqui. Vou começar a cortar batata doce. O Nicolas tá ali com a minha avó, a Alice está na escola. Hoje temos encomenda, tem pediatra. Eu vou buscar a Alice mais cedo na escola para ir no pediatra. Nicolas, essa noite, agora de manhã, na verdade, ele ficou em estado febril. Não sei porquê, sem motivo nenhum. Ele não tá com nada, nenhum sintoma de nada. Não sei se é dentinho, muita gente fala que não tem nada a ver. O outro tá aqui gritando que não doido. Fitifio. Não sei se é dentinho, muitos pediatras falam que não tem nada a ver, né? Eu não sei se é porque quando tá saindo dentinho cai a imunidade da criança, não sei, algum motivo tem, não entendo por que que dá febre, né? Não sei se é isso, não sei se é resfriado, não sei o que é. Tô observando ele, tá bem quentinho. Ah, e é isso, eu vou começar a cortar a batata doce e vamos começar mais um dia de luta. Bom, eu vou mostrar pra vocês então as coisinhas aqui que a gente comprou na feira. Aqui tem couve, cenoura. Essa cenoura aqui, ela faz um sucesso. Nossa, o pessoal gosta muito. Repolho, o nosso mix de legumes, né? Nossa, tá uma barulheira de bicho aqui. Porque, olha, presta atenção nesses dois. É o dia inteiro os dois se mordendo. Chico. Chico. Olha. É eles dois se mordendo e a Calopsita gritando. É uma casa de louco. Bom, aqui tem berinjela, abóbora, abobrinha, batata doce. O que, que é isso? Pimentão, mandioca, batata, mandioquinha. Essa batata aqui que a gente vai fazer batata murrada ou batata aos murros, né, mãe? A gente vai mostrar pra vocês como que fica. Tomate, tem bastante tomate aqui. Tem 10 reais de tomate. E aqui tem couve-flor e brócolis, que nossa, como tá caro. Tá muito caro. E alface, tá? Então essa é a nossa feira. Olha que delícia. Hoje nós tivemos de encomenda sobrecoxa, né? Olha, gente, eu amo esse frango. Vocês não estão entendendo como eu. Minha mãe não gosta, né, mãe? Não. Ela não gosta. Pra mim, é a parte do frango mais saborosa. Eu amo. Olha essa casquinha eu não como, né? A pele. Eu tiro. Mas é gostoso. É nada. É o frango mais suculento, mais gostoso que existe. Eu amo de paixão esse frango. Mas o melhor do frango, sabe o que que é? É a batata. É a melhor parte do frango. Eu amo. Isso aqui, olha, eu não tenho maturidade pra ter essa batata aqui. Não tenho. Eu me acabo de comer essa batata. Pra mim não precisa nem ter o frango, só a batata já tá bom. É a melhor parte do frango. E aí tem encomenda também de coxa, né? Essa daqui. Aí eu vou colocar nas marmitas. E olha que delícia. Isso aqui é a aguinha que solta do frango e o azeite também, né, mãe? E aí fica essa delícia aqui. Trouxe tempero aí também. Trouxe os temperos, né? Tá muito gostoso. Ficou marinando desde ontem. Muito bom. Aí aqui vai ter iscas grelhadas. Ele soltou um pouquinho de água, não sei porquê. Mas já vai dar uma grelhadinha. Também tem encomenda de iscas de frango. Olha que gracinha essas marmitas que nós acabamos de montar. Tá faltando 4 ainda, porque a encomenda é de 20. Sabe de quem que é? Vocês lembram daqueles nossos alunos, né? Que nós fizemos... Demos aula de culinária, digamos assim, né? E agora como eles estão cozinhando, né? E já estão craques na cozinha, assim, espero. Eles resolveram pedir porque agora eles estão um pouquinho sem tempo de cozinhar. E como eles gostam bastante do nosso tempero e tudo, então eles fizeram essa encomenda aqui. Então nós já estamos finalizando, faltam só 4, né? Tem um pouquinho de tudo aqui, olha que linda que elas ficaram. Essas são as marmitas pequenininhas. E dá pra eles, né? Dá pra uma refeição pra eles.
Bom, hoje nós vamos fazer a batata aos murros, ou batata murrada, né? Essa é a batata... Bolinha. Batata bolinha, não é calabresa que fala, não? Bolinha? Não, essa acho que é... Ah, enfim, é essa batata pequenininha aqui que vocês estão vendo. Não pode ser tão pequenininha. Tem que ser assim, desse tamanho, mais ou menos, tá? Eu já lavei ela. Se tiver algum olhinho assim mais fundo, a gente dá uma tiradinha, né? Porque não vai ficar... Olha, esse daqui tá bem fundinho. Ele tá abrindo. Ó, tá vendo? Já... É, vou tirar só o que tá... só uns olhinhos mais fininhos a gente tira. Essa daqui tá muito bonita, ó. Uhum. Agora a gente vai cobrir com água e cozinhar um pouco. Cozinhar até ficar que ponto, mais ou menos, ao dente? Ficar cozida, não pode desmanchar. Ela tem que ficar cozida pra depois a gente murrar ela. Certo. Certo? Olha, a batata já tá cozida, ela tá... cozida, ó. Não está desmanchando. Enfia o garfo, a gente vê que ela está cozida. Certo. Vamos deixar ela esfriar um pouquinho para terminar, né? Terminar. Bom, a batata já esfriou. Aí agora a gente vai mostrar como que é. Ó, é só... Não com muita violência, né? É, porque quando você precisa falar o murro, dá a impressão que você vai murrar. É, não é um saco de pancada, tá? É um murrinho. Não vai descontar o ódio do marido. Ó, é um murrinho de ninguém na de batata. Leve, tá? Ó, de leve. É só pra ela ficar assim, pra ela dar uma aberturinha. Ela tá um tamanho ótimo. Opa, essa ficou meio durinha. Umas que ficam mais durinhas. Ó, se tiver um olhinho meio feio, vocês podem. Tem umas que ela tá um pouquinho mais... É só pra ela dar uma estouradinha, porque agora ela vai pro forno. Gente, essa batata fica tão boa. Fica. Eu não tenho maturidade pra lidar com isso. Maravilhosa. Você não tá gravando? Tô. Ah, não! Estou gravando. É rapidinho. Não precisa, você não tá gravando. Eu tô. Eu não gosto de fazer as coisas muito devagar. É, a minha mãe, ela é rápida. Ela faz devagarzinho só pra mostrar pra vocês que ela é uma pessoa calma. Mas eu não sou. É uma pessoa, assim, que faz muito tai chi, faz... Como é que é? É respiração, meditação. Meditação, não somos assim, tá? Não somos, não é cor de rosa a nossa cozinha, nem a maternidade, nem a cozinha. Bom, agora a gente vai pôr azeite. Olha, os portugueses que me desculpem se não for assim, mas é assim que eu aprendi, tá? Porque eu sei que é uma receita portuguesa. Ah, mas a gente faz assim e dá certo, e a gente gosta. Tenho certeza que vocês vão gostar também. E agora, essa batata tá com sal, não? Você vai pôr não, agora? Vou pôr o sal agora, ó. É salpicar, né? Porque não adianta cozinhar com sal, porque ela tá bom com casca. Não, caiu um pouquinho a mais. Pronto, é. Tem que ser. E agora, assim. O toque final. Eu não tenho muito, mas... Não tem muito, mas... Mas já é o suficiente. Agora é o alecrim dourado que nasceu no campo sem ser semeado. Eu uso o seco, tá? Seco? É, eu não gosto do... Do... É, eu não gosto daquele fresco. Eu não sou muito amiga de alecrim, mas essa batata... Tem que ter alecrim. Tem que ter. Ai, foi suficiente. Posso? É, às vezes acontece isso. Ah, isso é suficiente, tá vendo? Pra dar um... Olha que perfume. Já dá um perfume. Ai, que delícia. Agora é só levar no forno por quanto tempo? Ah, até ela ficar assadinha, crocantezinha, né? A gente vai mostrando, tá? Prestem atenção na cara dessa batata. Fala sério. Gente, isso é muito, muito gostoso. Muito gostoso. Acompanha a carne, né? Uhum. Ah, acompanha tudo. Nem precisa de acompanhamento. Isso aqui é vida. É muito gostoso. Ela ficou bem sequinha. Assim, né? Ficou sequinha porque a gente esqueceu. Dá pra deixar um pouco menos. É, não. Mas é do jeito que você fala, olha, que tá boa. Eu acho que assim fica perfeita. Eu acho que eu vou pôr um pouquinho de azeite. É, pra ficar mais molhadinha. Mas, gente, fica muito bom. Podem fazer. Depois vocês me contem aqui nos comentários o que vocês acharam. Ó, gente, aquelas batatas que nós fizemos ficou assim. Eu coloquei arroz, a carne desfiada, né, com pimentão e cebola, e a batata. Olha que delícia de marmita.
Nossa, ficou muito bom. Já comi várias, já. É minha mãe, né, mãe? Não. Não? Ah, então foi só eu mesmo. Aí, olha que bonitas. Então fica aí uma dica, né? Pode ser vários outros acompanhamentos também, né? Que a gente quis combinar assim, porque é tipo o prato do dia, né? Minha mãe acabou de voltar lá do ponto da facília. Aí ela chegou algumas coisinhas pra ela. Aí chegou o feijão, né? 3 quilos de feijão. Tem o creme de leite. Esse da Chefa. E esse papel, que é maravilhoso, maravilhoso, que é o Fofinho Absolute Folha Tripla, né? Eu já comentei dele aqui no canal. Ele é igualzinho o Neve Preto. É muito bom, e bem mais barato, né? Porque o Neve Preto, ele costuma ser bem caro. E esse daqui, ele é bem mais barato e a qualidade é exatamente igual. Se vocês verem no mercado, pode comprar sem medo, tá? É muito bom, super surpreendeu a gente em tudo. Mas, olha aqui! Bate palminha, bate. Vai lá, Bisa, lá. Bate palminha. Ai, que coisa linda. Oi, pessoal, chegamos em casa. Tem umas meia horinha, mais ou menos. Amei a pediatra nova. Amei. Nossa, ela deu tanta atenção pro Nicolas e pra Alice. Eu achei que ela foi, assim, perfeita. Ela conversou bastante com a Alice, sabe? Examinou o Nicolas direitinho. Ela falou que essa febrinha que ele tá... Provavelmente algum vírusinho que tá aí circulando, né? Porque ele tá com a garganta um pouquinho vermelha. Com 7 meses já, ai que dó. Enfim, ela receitou um anti-inflamatório ali pra ele. E fica de olho, né? E tá saindo 4 dentes de uma vez, né? Em cima, aqui assim, tá tudo inchado, assim, tá super inchado. Então, por isso que ele tá tão irritado, né? Hoje ele me deu uma mordida, acho que não vai dar pra ver. Ficou vermelho meu braço na hora. Ele tá muito irritado, muito irritado. Ele tá super enjoadinho hoje, querendo colo, querendo atenção, sabe? Tá carente hoje. E logo ele que é tão bonzinho, né? E é isso, ele tá ótimo. Falou que o peso dele tá na média. Ele é considerado pequeno, por incrível que pareça. Ele tem 66 centímetros e tá com 8,4 kg, com 7 meses. Eu achei que tava grande, que tava gordo, ela falou que não, que tá tudo dentro da média. E falou que a Alice está pequena pra idade dela. A Alice está com 1,20 m, ela tem 8 anos. Então, ela vai ter que fazer um raio-x do punho, pra avaliar a idade óssea. Enfim, pra ver se realmente tá tudo normal, se tem que fazer alguma coisa, enfim. E é isso, mas tá bem, falou sobre a vacina, da importância de tomar vacina, deu várias dicas, né, da sopinha dele, da papinha dele, me tranquilizou em relação ao arroz e feijão, né, que eu tava preocupada que ele ainda não tava comendo e tudo mais, ela me tranquilizou, falou que é cedo ainda. Nossa, ela conversou muito, ela perguntou tanta coisa, ah, já rola, já senta, sem apoio, já dá tchau, já faz isso, já faz aquilo, ela perguntou tanta coisa que nenhum pediatra nunca perguntou. Isso que é legal, né? A tal da puericultura, né? Eu amo esse assunto. Então, ela deu muitas dicas, ela foi muito legal. Deu o telefone dela, o celular dela, foi maravilhosa, maravilhosa. E a minha prima já passa com ela, né? Há muitos anos, há 13 anos ela passa, 13, 15, uma coisa assim. E eu gostei muito, muito. Não sei por que eu não fui antes, né? Enfim, agora Nicolas está com o pediatra e a Alice também. Ela vai ter que fazer alguns exames, né? Exames de sangue, né? Se ela escutar, ela vai dar xilique já. E que vai ser uma luta, né? Enfim. E o Nicolas não. O Nicolas não precisa fazer nada, tá tudo certinho. Só voltar todo mês, né? E observar se ele não vai ter febre. E é isso, né? Foi tudo bem. Já trabalhamos bastante. Agora é hora de dar uma geral aqui em casa. Já são quase 5h30. O Léo daqui a pouquinho tá chegando. E eu tô aqui papeando, né? Tenho louça pra lavar. Parece que não tem nada pra fazer, né? Ah, já guardei a louça de ontem. Essa mamadeira aqui eu preciso guardar. Tô descongelando a papinha dele. Ok?
que não vai dar tempo de fazer, né? E vou lavar esse restinho de louça que é do café da manhã. Vou recolher umas roupas que estão ali no varal. Lavar mais roupa, enfim, né? Tirar a lixa do banho. Vida que segue. Gente, deixa eu mostrar pra vocês que recebido maravilhoso do Nicolas e da Alice. É, na verdade, não é bem um recebido, né? É presente do meu irmão, da minha cunhada. Minha cunhada tem super bom gosto, né? Ela deu esses presentes lindos. Eles foram viajar pra Orlando, passaram alguns dias lá. E aí trouxeram vários presentinhos, né? Então, esse daqui, deixa a caixa pra vocês verem. É da Fisher-Price. Eu amo tudo dessa marca. Amo. Ela super acertou. É bem bonitinho. Ele tem esse fiozinho aqui pra puxar. É um telefoninho, né? Ó. O Nicolas amou. Esse olhinho aqui que mexe. Muito lindo. E ela trouxe essa pomada que eu amo, que é a Desitin. Essa é a roxa, é aquela que é tratamento, né? Eu uso a azul, que eu tenho até aqui, olha. Tá vendo? Tá acabando. Essa daqui, ela é maior. Até vende na farmácia aqui, mas é bem mais cara, né? Lá, eu tenho certeza que lá é bem mais em conta. É muito boa essa pomada, gente. Pra quem não utilizou ainda, ela super funciona pra curar a assadura, de verdade. É muito boa mesmo, tá? Eu fiquei super feliz. E olha essas roupinhas, gente. Ai, que coisa mais linda. E amei, né? Porque ela comprou num tamanho grande, de 18 meses. Eu achei demais. O Nicolas vai estar enorme, né? Ele vai estar enorme quando ele estiver usando. Imagina, ele vai estar andando já, fazendo todas as peraltices dele. Olha que lindo, gente. Muito lindo. Muito lindo. Achei de muito bom gosto, olha. E aqui é a calça. Então são os dois de manga comprida, né? E a calça que tem dois bichinhos aqui. É tipo um castor. Eu acho que deve ser um castor. Que é o dentinho. Ai, achei demais, gente. Nossa, eu não sei se ela vai ver esse vídeo. Mas se ela ver, eu quero agradecer demais. E pra Alice, ela trouxe esse casaco aqui da Gap. Muito lindo, também num tamanho maior, super quentinho, com capuz, eu amei. Nossa, muito obrigada, não tenho palavras para agradecer, tanto carinho.